Que esse é o canal do Cantoche, vocês já sabem. O que vocês não sabem é que estamos com uma nova meta de bater 300 mil inscritos aqui no canal. Então, mano, deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho e aproveitem o vídeo. Valeu! Que o MC saiu chateado. Salve galera do Rap Sem Cor, Jonas Lopes aqui na voz e eu quero convidar vocês para depois que vocês assistirem esse vídeo, vocês deixarem o like e aqui no primeiro link da descrição que eu separei um clipe produzido pelo meu estúdio para vocês aqui em Fortaleza, Ceará. A gente tá com os clipes lá, os beats de uso livre e tem um clipe da galera daqui e vocês se inscrevem lá no canal, deixa o like, galera, é nóis! É nóis. Rap sem cor. Hoje eu tô aqui. Cê sabe, meu mano, que você não é MC. Plateia nitidamente vota no MCLF, porém jurados escolhem 90 como vencedor. Veja a reação do MC. Por isso eu vou te dividir. Respeito tanto que ano passado foi no estadual pra me assistir. Foi da para te assistir. Se ela te apoia tanto, porque ela não tá aqui. Me desculpa te falar, irmão, te contrariar. Claro que ela foi assistir e nunca mais ela vai voltar. Que acho que 90 mereceram e foi campeão da Batalha da Noite, faz barulho. Diferentemente, que acho que deu LF, ele foi campeão da Batalha da Noite, faz barulho. Pra confirmar, barulho pra LF. Barulho pra 90. Jurado, 2, 3. 2 votos pra 90, 90 campeão da Batalha da Noite. Mano de parelheira, arrombado. Meta do terceiro e uma na final foi só uma vez. Eu achei que ele ia sair triste. Não desse jeito. Salvador fica nervoso após a derrota, como de costume. E ainda rima um verso a mais do que deveria. Por isso fecha com o Steve, te batendo o Steve. E eu nem sou Steve. Ah, mano, sinceramente, cê toma um pau. Nem sei o que tá acontecendo, fria surreal. Não sei quanto tá o placar, sincero, na instrumental. Que esses MC fracos de hoje pra mim são tudo igual. Fala que é surreal, porque cê é o Salvador dali. A rima é pura, cê mata a cultura. Eu sou o Salvador da literatura. Por isso eu te bato. Nossa, Salvador dali. Você vai pra Singapura. Não, tio, sinceramente, né, Salvador dali. Você somando o preto que manda o que eu já ouvi. Só isso que cê é, vai se... Tô cansado. Pra mim você não passa de um fracassado. Mas, trutão, eu não ligo pra você. Cê quer fazer o freestyle, aqui é ataque e responder. Aê, me ganhar surreal igual o Salvador dali. Por cê seria atenção tão surreal ter um Salvador aqui. Tá bom, preto, parabéns. Do desenho que passava lá no cara, zum, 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 mano, você vai tentando apanhar. MC fica braba. Ficar braba é foda. MC fica braba após entender que Christian chamou ela de gostoso. Fica brava após entender que o Christian chamou ela de gostosa, é foda. Traz, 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 traz. Vai, Pony, meu bem. Esse cara me chamou de gostosa, não é possível, não é possível. Não me chama. Você tá conseguindo apanhar, isso já é comum, entendeu? Mano, na verdade você tá se achando toda gostosa, que isso? Mano, na verdade quem foi que você disse que você tava no capricho? Quem já escutou aquele funk? Sou vitorioso. O pingente é Jesus Cristo pra disfarçar esse seu sutiã de bojo. Mano, o Christian era muito bom, pô, que isso? Que você nunca vai.
Então, cala sua boca, respeita a mina. Sabe que eu vou te falar. Não olha o meu jeito, nem o meu comportamento. Realmente olha só minha rima. Foda-se, vagabundo. Na humildade, pega a visão. Como você vem me xingar, mano? Você já tá levando tudo isso já pro coração? Levo pro coração, tá ligado? Faço rap de coração. Por isso olho pro seu olho, tá ligado? Mano, você só faz decoração, entendeu? Parça, eu chego, mano, você tá ligado? Ah, mano, não, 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 tá tirando, né? Não, não, sabe o que que é? Os detalhes me pegam muito, mano, quando eu vejo uns vídeos desse. Ela mandou nada. Então, maninha aqui, ó. Pô, que isso, tipo... Caralho. Caralho. Não mandou assim, não. Como você vem me xingar, mano? Você já tá levando tudo isso já pro coração? Levo pro coração, tá ligado? Faço de coração. Por isso olho pro seu olho, tá ligado? Mano, você só faz decoração, entendeu? Parça, eu chego, mano, você tá ligado que eu vou te falar. Você me chamou de gostosa, cala sua boca, meu namorado vai me beijar. Duas coisas, se acostuma. Aí, sinceramente, eu não sei o que você bebe e não sei o que você fuma. Quando que eu te chamei de gostosa? Responde agora no improvisado. Quando que eu te chamei de gostosa e desde quando você tem namorado? Mano, o Christian era muito bom, pô. Que isso? Que isso? Quem apanha nunca esquece. Seu verso é mongol. A maior punch do seu round foi frase do pensador UOL. Seu verso aqui não flutua. Que adianta, Bolsonaro taca fogo na Amazônia e o Dória água em morador de rua. Isso é verdade. Só que, mano, agora eu vou ter que te explicar nessa simplicidade. Eu até queria o paraíso, mas ele tá além do Acre. Eu fui buscar o paraíso, mas lembrei de Paraisópolis e do massacre. O paraíso tá com rua, eu tô com os meus. Cê sabe que o detalhe que eu faço não é seu. O que cê traz é só um raio de Zeus. Como cê quer o paraíso se as pessoas vivem um inferno lá na cidade de Deus? Cê falou de raio, mas cê é um infeliz. Um raio não cai duas vezes no mesmo lugar, exceto no teu nariz. Cê pegou esse bagulho, irmão. Se prepara que agora é aula de improvisação. De novo rima repetida. Pariu, Nicolas Walter mandou um salve lá na batalha de trio. Aê, irmão, eu faço com habilidade. Prefiro mandar rima minha e perder usando originalidade. Uau, mas eu não sabia. Cê sabe por que, meu mano, esse papo torto teu me dá agonia. Mas eu não sabia, porém cê não foi capaz. Mas qual que é a sensação de mesmo assim não mandar resposta de uma rima de tempos atrás? Eu usei uma rima de tempos atrás. Aí foi inteligente, hein? Aí ele foi ligeiro. Rimar com o gueto, e por isso que eu vou rimando aqui no enredo. Meia com o Marechal, agora eu vou improvisar. Mas foi homenagem, então quem tava lá? Na moral, depois diz que respeito o rap nacional. Meia com o Marechal, por isso eu adivinho. Meinha com Marechal, Mike. Caralho, mano. Tá tirando, parça. Que isso? Realmente foi meinha com Marechal, mas me diz quem tava lá. Não mete o Marechal nessa cima. Aí, ó. A rima com o gueto.
medo. E por isso que eu vou rimando aqui no enredo. Meia com o Marechal, agora eu vou improvisar. Mas foi homenagem, então quem tava lá? Na moral, depois disse que respeita o rap nacional. Meia foi com fatality. Marechal, por isso eu adivinho, eu fechei com o Marechal e te mato num só caminho. Me mata num só caminho, entendeu? Foi nesse caminho que tu se perdeu. Aí, meu mano, eu mostro o proceder. Eu respeito o rap nacional, só não respeito você. Tá de brincadeira, certo? Se vocês querem ouvir falar de feiura, mano, vocês querem ouvir falar feiura nas ideias, vocês vão pra internet e procurar Felipe Neto. Fica a verdade que tô liberto, só que salva a sua fé. Um vidro na sua parede. Felipe Neto tá aqui, ó, mexendo com geleias, massinhas. Fica, mano. Oxi. Oxi. Oxe, que papo é esse sobre mim aí? Que isso? Salvador irônico após a derrota. Felipe Neto puto. É o casal Caim e Dalila, então pode falar. É bíblico, mas não tem Deus, você não é ninguém pra me julgar sem maldade. Agora você deu migué, Deus deu livre-arbítrio. Fala o que quer, escuta o que não quer. Escuta o que não quer, pelo amor. Sério que o falso Judas da quebrada virou o seu salvador. Eu vou fazendo, a rima não é esquisita. É o Judas da quebrada pegando a talarica. Eu vou salvador. Barrabás tá ganhando nos gritos de mim. Você quer falar o que eu sou? Você tava no show. Eu tô sendo o que seu namorado fez comigo no Arena do Flow. Ei, tô fazendo verso aqui, ouro por olho. E eu te quero quando ele se. Arena do Flow, aquele que você era o maior campeão. Eu te dei um pau na frente de 8 mil pessoas na multidão. Eu só fiz o meu papel, essa é minha função. Eu ganho de você por você ganhar e eu sem inspiração. Tamo junto, irmão. Parabéns. Rapaziada, muito bom. Aí, pra Salvador e Ravena. Salvador e Ravena, família. Agora você consegue seu espaço. Respeito, tio. Na moral, parabéns pra galera. Eu faço uma fita boa. Joaltão, que é a baixinha. Esses títulos tão demais. Joaltão, que é baixinha, invoca o bicho ruim. Joga umas verdades na cara do Moita, ganha dele de 2-0. E nitidamente ele não fica muito satisfeito. Agora se repara, você ia perder aqui de 2-1 se eu chegasse e jogasse minhas verdades na sua cara. Só que eu não vou. Olha, a minha rima é legal. É, eu sou debochado. Nossa, vai ganhar o quê? Muita moral. Você quer falar da minha vida, truta? Na moral, essa p*** que é batalha de rima ou você quer apontar meus defeitos? Isso aqui não é quase pessoal. Que ela não aparece na câmera. Sim, sabe que eu faço verso bom, mano, aqui nesse combate. Sabe por que eu vou apontar os seus defeitos? Porque você é um merda e isso aqui é ataque. Tio, na moral, sabe que eu faço verso bom, vem? Não tem? Não tem? Tio, porque rima boa, mano, você que você não tem. Lógico que não tem. E aí eu deixo uma lembrança. Pô, tô rimando no trap bem folgado. Não tem p*** aqui, criança, calma. Moita nunca desmerece. Ô, oh, tá ligado, né, menina? Ô, oh, deu hora de ir pra creche. Deu hora de ir pra creche, sabe que a rima que eu tô na trilha. Deu hora de ir pra creche. E deu a hora de você ser um bom pai pra tua filha. Do seu rabo, da cadela. Caralho! Eu tô fazendo um verso de uma boa pra você, que sabe que eu já tenho filho. A cadela é o caralho, eu sou uma mulher, então primeiramente cala sua boca e respeita as mina. Barulho pra cima de Moita! Barulho pra cima de Ju! O seu rabo, tá... Sou sagaz, para as novinhas no contatinho do pai. Se acostuma, várias no contato e ele não pega nenhuma. Acrescenta quente, o Michael acrescenta rima. Na moral, apoia
que eu não sou de ninguém, eu sou de todas elas. Esse aqui é um proceder, no contatinho do pai leva para o fim do fume. Ele é de todas elas, eu represento a rua. Você é de todas elas e nenhuma delas é sua. Nossa, que escolacho. Quer que eu te explico o que tá matando na batida? O que você não fala, agrotóxico que colocam na sua comida. Ah, demorou essa rainha. Agrotóxico tá matando, você é MC ou você é a palmeirinha? Você é vacilão, você tá achando ruim, para de comer pimentão. Eu sou a palmeirinha, esse não é meu serviço. Só que o meu bugueguinho, então eu sou quase isso. Aí, só pra quem raciocinou. Só que você quer o brinquedo que hoje se emocionou. Nossa, é quase isso, demorou seu verdadeiro. E o que eu saiba nem nome de cozinheiro. No máximo de noia, no máximo de porteiro. Por isso a gente sabe que ser é verdadeiro. Aí é sua que é nome de b-boy. Contra o Bélgica representou o Brasil. Aí, saca do fundamento, cê é só presa e batalha. Toma esses quatro elementos. Nada contra, só que do MC. No caso, cê é b-boy, ele é um boy b. Então, cê é underaction, só curte as boy band. Porque eu sou boy, ou seu emocionado. Só porque o boot do Guinho tem ar-condicionado. Desse jeito, tá essa é bem boa. Atualizada. Demorou, só que você tem dificuldade. Mano, desleixo não é modernidade. Tudo bom? Então tem a higiene. Comprou a costureira e vai consertar o tênis. Você quer falar de boot? Hoje tá... Porque da sua pessoa eu não tenho medo. Alta milituca, ela boot de bandido. Só que hoje em dia ele anda no pé do brinquedo. Cê quer me gastar, seu butinho, mais do que você. Tutão, demorou essa é a rinha. Vou até falar com ele, demorou, mandou a rinha. Levanta a mão pro Guinho, família, quem gostou da rima do Guinho. Levanta a mão pro brinquedo. Qual o brinquedo, mas... Aí, Guinho, próxima fase, bate com o brinquedo aí. O Salvador queria ir pro Nacional, vai vendo. Só que tomou o tubarão e ficou procurando o Nemo. Sabe, mano, agora cê vai embora. Comigo você não colabora. Sei que meu rap você adora. Demorou, só que eu sigo improvisando. Esse do é nada o essa. Que julga bom e tá com o Mike gaguejando. Sem maldade, cê é fraco e cê sabe que cê perde no clima. Engraçado, só decorada. O Krauk atrás completou sua rima. Pode falar que eu segui e vou rimando. Ela até falou que nós tava gaguejando. Cê sabe, meu mano, que eu sigo faz os 6 meses que eu no batalho. É que vocês é ruim pra... Esse mano é fã do Japão. Você sabe que sua dupla fez uma disputa seu herói. Agora eu descobri quem que é o boca de pelo. O saco do seu rival tá na boca do seu parceiro. Ai, ai, ai. Pô, teve umas batalhas aí que... Vocês vão concordar comigo. Teve umas batalhas que foi... Tipo assim, acho que o MC foi mais engraçado do que chateação, né? 10 vezes que o MC saiu chateado, eu achei realmente que tipo, os caras iam sair chateado, tá ligado? Tristonho. Tô gaguejando no mic, assim eu atingi a glória. Porque eu pego meus erros, depois eu tomo vitória. Você tá ligado, mano? Presta atenção, sou rimevã. Como você fala do Japari se você que me pede música lá no Instagram? Você é o mínimo, pode pá. É que pra ter a glória, primeiramente, você nem precisa errar. E sinceramente, agora eu vou dizer pra você, pode pá. Você tava 6 meses sem rimar, você não devia nem ter voltado. Ele até falou do Guinho. Pode crer, rima no mal, ela te larga em boca de pelo, vai ser você. Tá ligado, palestino? Olha só que eu te falo, respeita que eu já fui o melhor de São Paulo. Ele já foi o melhor de São Paulo, sinceramente, meu total, o talento é alto. Esqueça aqui, eu não sou Guinho, fala de novo, eu te bato no palco. Já deve estar me tirando, sabe o seu hype, agora no rap eu já tô tomando. Aí, esse vídeo aqui foi mais engraçado do que chateante, hein?